Um projeto criado pela Emater tem levado mais beleza e harmonia à casa dos agricultores. O projeto Vida e Cor nos Jardins Rurais nasceu durante a pandemia, quando muita gente começou a dedicar mais tempo para cuidar das plantas. Um desses jardins fica no interior do município de Boa Vista do Incra e hoje é um lugar cheio de vida e beleza. Estamos no interior de Boa Vista do Incra, na região noroeste do Rio Grande do Sul. Neste pontinho do planeta, tem cor, perfume, vida. É aqui onde mora o casal Isabel e Hélio. Ela ama flores e ele, bem, ele prefere outra coisa. E seu Hélio, o que o senhor mais gosta aqui no jardim? Eu acho, para mim, a grama é a parte que eu mais gosto. Eu cuido da grama. Eu cuido só da grama, o resto é a Isabel que é responsável. O casal faz parte de um projeto chamado Vida e Cor nos Jardins Rurais, criado pela Emater Ascar durante a pandemia causada pela Covid-19. O projeto aqui da família da Isabel e do seu Hélio, né, contempla toda a região nossa, né? Então ele se chama Vida e Cor nos Jardins Rurais. É um projeto de paisagismo que iniciou aí no período da pandemia. Foi quando as pessoas se recolheram, né, muito para suas casas, começaram a cuidar muito mais do seu jardim, da horta, do pomar. E aí nós começamos na Emater também a trabalhar mais esse tema, justamente por vir essa demanda das famílias. Daí surgiu a ideia do projeto Vida e Cor nos Jardins Rurais. Mas antes dele receber esse nome, nós realizamos uma capacitação ainda virtual com os extensionistas da região, aonde que houve uma capacitação, né, uma troca de conhecimentos entre extensionistas e outros profissionais também convidados para compartilhar conhecimento dentro dessa área, desde o solo, o manejo, as pragas, as doenças, os elementos do paisagismo, a história do paisagismo, as classes de vegetação, os biomas, foi bem amplo. E a partir dessa capacitação, cada extensionista que participou se comprometeu em desenvolver um projeto em duas propriedades do seu município. E aqui em Boa Vista do Incra, a extensionista Marileides, na época, né, convidou então a família da Isabel para participar. E foi muito bonito, né, porque a partir dali nós formamos um grupo de extensionistas e a extensionista Marileides, inclusive, deu a sugestão do nome do projeto, né, que é Vida e Cor nos Jardins Rurais. Bem, é verdade, o início do trabalho foi dela, né? Foi dela, né, a Mari, que iniciou, puxou essa questão, né, junto com a Isabel e seu Hélio. E veio. E a gente se anexou depois. Quando a Isabel pensou em modificar, em melhorar isso aqui, quem auxiliou foi a Mari no começo, né? Se não fosse ela, não teria começado, né? Marileides Faco, a extensionista rural da Emater Ascar, faleceu em 2021 em um acidente de carro. Mari, como era conhecida, motivou Isabel e Hélio a investirem no jardim. O casal disse sim e de lá para cá muita coisa mudou. Primeiro de tudo, eu chamei eles para tomar um café. Aí a gente tomou o café e depois saímos da lida. E daí foi um dia de lida, né? Inchada. Foi reorganizado o local de algumas plantas, né? É. Por exemplo, as roseiras estavam aqui no meio do jardim e aí as crianças, né, não podiam brincar. Então a gente sugeriu colocar lá perto da horta. Então, para ninguém tá se espinhando aqui nas rosas, né? Também foi sugerida a colocação desse pergolado. Tinha uma lavourinha de milho, né? Seu Ed. Não tinha grama. A grama era só nisso. Implantando. O pessoal da Emater deu muito trabalho, vamos falar a verdade. Eles só ajudam aí, né? É o dia que eles vêm pra gente, é uma alegria. Passar com eles, conversar, trocar ideias e mudas até também. E o resultado? O que seu Hélio achou do resultado? Bonito, do meu ponto de vista, melhorou. O paisagismo sugerido pela Emater Ascar no Jardim das Famílias Rurais dá preferência para as plantas nativas, mas plantas exóticas importadas de outros lugares são igualmente bem-vindas, assim como são bem-vindas as árvores frutíferas.
Os extensionistas da Emater Ascar também valorizam o que já existe na propriedade. Madeira e pedra, por exemplo. Que são sugestões técnicas que a gente leva para a família a partir do jardim que a família já tem, ou que ela quer ter, né? De algumas mudanças, né? Utilizando aí bastante os elementos da paisagem, do rural, né? Não usando muitos elementos artificiais, e sim valorizando aquilo que tem na propriedade, como pedras, troncos de árvore e as próprias plantas, né? Que é o principal, né? Um lugar cheio de vida, que atrai gente e insetos polinizadores. Para quem está disposto a ver e a sentir, fica a lição do jardim. Tudo se movimenta, tudo se renova, tudo se refaz. Ser flexível como as folhas e flores para dançar ao sabor do vento, mas manter uma necessária rigidez para não sair completamente do chão. Jardim, para mim, é um lugar onde eu me sinto bem, é um lugar bonito, eu gosto de estar ali mesmo, que seja para trabalhar, mas eu estou me sentindo bem ali, faz... É a natureza, né? É vida.